Viciados em YouTube, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Pipocando, o canal que mais cresce na região de Santo Amaro. Pra sua alegria ou não, galera, as continuações de filme estão a milhão lá em Hollywood, né, Rolandinho? Tá bombando. Esse ano a gente viu Vingadores 2, Exterminador do Futuro 5, Velozes e Furiosos 7. Velozes e Furiosos 7, ainda tem Star Wars, Missão Impossível. Puta, mano, quanto filme não rolou continuação e já tá na sua versão... 84ª. Bom, mas essas continuações não existem desde sempre, óbvio, né? Parece que a moda pegou mais recentemente, principalmente porque não apostar em time que tá ganhando, né? E hoje em dia é difícil um filme fazer sucesso e não ter continuação, tirando aqueles de Oscar e tal. Então se fez um, deu certo, já encomenda mais uns 9 e vamos que vamos. Então a dúvida é essa, galera. Qual foi o primeiro filme a ter continuação na história do cinema? Muitos de vocês já devem ter ouvido falar do Griffith, né? Que é um diretor que foi considerado um dos pais do cinema. É um cara importante, dá uma olhada aí. E ele ganhou essa fama especialmente por causa do seu maior filme, O Nascimento de Uma Nação. Olha que coisa bonita. Essa foi uma obra super polêmica lá de 1915, né? Que acabou se transformando num dos marcos da história de Hollywood e que até hoje é um sucesso absurdo, cara. Mas o que pouca gente sabe é que ele foi baseado num livro de um rapazote chamado Thomas Dixon Jr, que também tinha escrito uma continuação chamada The Fall of a Nation. Vendo o tamanho do sucesso que o Griffith fez quando ele adaptou o livro pro cinema, o Thomas quis aproveitar o embalo e correu pra produzir a segunda parte da obra. Sendo assim, o The Fall of a Nation se tornou o primeiro filme a ser oficialmente creditado como uma continuação. E ele foi lançado em 1916, apenas um ano depois do lançamento do primeiro, ou seja, um prelúdio do que anda acontecendo em Hollywood. Mas onde, apesar dos dois terem sido filmes polêmicos pra caramba, Fall of a Nation não honrou o original e foi um fracasso comercial, não rolou dinheirinha. E o mais triste de tudo é que a gente nem pode saber se ele era um filme tão ruim assim, porque o filme acabou sendo perdido no tempo, sabe? Assim como a sua esperança na humanidade. Mal sobrou alguma foto pra contar a história desse filme. Depois disso, Roland demorou mais um tempão pra outra continuação ser feita. Isso aconteceu só em 1930, quando a comédia A Ceia dos Acusados ganhou uma parte 2, e mais tarde foi até a parte 5. Também rolou uma leva de outros filmes que tinham o mesmo personagem, mas em histórias diferentes, né? Sem relação. 007, né? 007, tem a Pantera Cor de Rosa também, que é esse esquema. Personagens iguais em filmes diferentes. Na época era muito raro, Rolandinho, a gente ver sequência nos filmes. E foi assim até a década de 70, quando apareceu a sequência daquele filme que a gente tanto ama... Tudo mudou quando um filme de calibre resolveu apostar em uma continuação e o resultado não poderia ter sido melhor. O Poderoso Chefão 2, que agradou ainda mais do que o primeiro longa. Na verdade, as pessoas consideram o Poderoso Chefão 2 a primazia do trabalho de Copolinha. Ó, o Poderoso Chefão, ele ganhou o dobro de Oscars do que o primeiro, tá ligado? Então o Hollywood percebeu que a continuação era uma nova maneira de encher o cofrinho e que eles podiam apostar nessas continuações, porque era possível fazer uma continuação melhor do que o primeiro filme. Só nessa década de 70 teve Operação França 2, Tubarão 2, Rock 2, e daí pra frente abriu uma porteira infinita. Eu acho que uma questão com continuação que é interessante pensar é o seguinte: a continuação permite que você conte histórias, talvez seja mais... Continue. Permite que você conte histórias talvez são mais complexas do que um filme pode proporcionar. Então, abriu a mente das pessoas falando assim, ó, posso contar uma história de livros, posso contar uma história vasta e criar um universo onde eu faço vários filmes. Acho que abriu mais a mente das pessoas pensando, posso continuar ganhando dinheiro sem ter tanto risco. Mas, por exemplo, no caso do Poderoso Chefão, é uma obra de vários livros, uma obra mais densa, e o cara pode comunicar aquilo em 3 filmes e não deixar tudo denso num filme só. E aí, galera, matamos a sua curiosidade? Pipocando é assim, você manda a sua sugestão aqui e a gente não usa, ou se a gente usa, a gente fala que a gente que inventou. É normal, coisas que as pessoas normalmente fazem na internet. E se você curtiu o assunto desse vídeo aqui, aproveita pra ver um vídeo que eu recomendo aqui do canal, que são sequências melhores que o original. Segue a gente no Instagram, vai lá no nosso Facebook, temos lojinha, onde a gente vende todas as coisas. Um beijo, um queijo e larga o controle, tia, e vem pro YouTube. Então, qual foi o primeiro filme? Então, qual foi o primeiro filme a ter continuação? Então, qual foi o primeiro filme a ter continuação? Então, qual foi o primeiro filme a ter continuação? Show. Vamos lá. Rolandinho. Chega, né? Tem que ter o stop, né, galera? Não é de ter o start, não ter o stop. Vamos lá. É yin yang. Vamos lá. Muitos de vocês já... Esse é o preto ou o branco? Do yin yang, né? Porque um furinho no meio eu sei que você tem. Agora, se é preto ou se é branco.